E aí, Leo, tudo bom? Tudo. E aí, como foi lá com aquele rapaz? Bom dia, Lucas. Gostaria de gravar a nossa entrevista. Tudo bem? Tudo sim. Quem é esse bofe? É um rapaz que me adicionou pra trabalhos. Ah, então tá bom. Deixa eu ir que eu tenho mais o que fazer, viu? Tchau, tchau. Melhor. Tem carro, viu? Besteira não, né, Bia? Também não precisa esfregar nessa cara que você é tão sortuda assim. Sortuda não. Ela tá carente precisando de homem. Olha só, vocês estão com inveja, tá? Porque tem um super gato atrás de mim e vocês estão sozinhas. Ei, Bia, mas eu falo desse super gato aí, velho. Aqui, ó. Adicionei ele ontem, porque assim, eu achei ele muito lindo. Nossa, ele é lindo mesmo. Ele é muito fofo comigo, parece um príncipe. Cuidado pra esse príncipe não virar um sapo, hein? Ah, filha, até você, Cris. Olha só, mas como eu sou uma pessoa muito boa, eu espero que você encontre um carinha igual a esse pra você. Deus queira. Thank you.
ideia não é doida. Filha! Filha! Essa menina tá cada vez pior, eu não sei o que fazer com ela. Você já me está filmando, não? Dona Lu, você tem esse gatinho aí? Ah, Charles. Não conheço ainda, não. Pediu pra adicionar, mas não vou adicionar. Oxente, Dona Lúcia. Ele pode ser o seu amor, amor da sua vida, seu príncipe. Pera, acho que não tenho mais idade pra essas coisas. Não tem nada a adicionar, né? Poxa, hoje em dia não pode perder a chance, não. Olha pra isso. Que culpa. Tô bem? Tá ótimo. Será que ele vai gostar? Vai. Perfeita. Eu tô de maresia, assisti um filme. Vai ter um hoje, vamos? Ah, daqui a 15 minutos passa pra te pegar. Tchau, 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 tchau. Mas...
Muitos perfis falsos são criados com a única finalidade: enganar. Muitas pessoas estão especializadas em aplicar golpes através da internet, e muitos deles ocorrem pela imunidade da vítima. Os assaltantes acabam criando vínculo com a suposta vítima e, assim, muitas vezes conseguem, além de roubar, cometer algum crime sexual e, até pior, matar.